Seguinte, compareça ao seu veículo. A modelismo aí é a etanol. Opa! Olha. Sai dentro Saia de quem? Não tem que eles não vão não. Mas tem que subir, né? Você já viu quanto é que tá o Floriano? Você já viu? Lembra do Floriano, velho? Aí foi ele foi lá em Saturnino com a história que fazer um avião, aí foi Saturnino com Floriano. Você não tá achando que você dá pra um meio mais fácil na vida? Você deve fazer esse trabalho todo. Eu fico muito emocionado. Pegasse essa foto. Asfaltaram essa pista aqui, era bom demais. Não, mãe, não pega. Por inventado de fazer aquele outro, não ter investido logo nesse que já tava pronto. Em vez de fazer o outro, vai tentar dar foto nele. Eu acho que ele não vai embora ainda, né? Que o dono tá aí. Subindo 1.200 cavalos subindo. Vai dar um rasante. Aí dá pra passar. Consegue esse amarelo? Tem um rasante aí, ó. Ah, vem ele. Vai dar um rasante agora. Vai passar bem baixo. Olha como é baixo. Não, então ele vai descer ainda mais tarde, que tem gente daqui de Pombal ali. Ele já vai embora agora, quem eram os outros dois? Mostrar aqui. O pai dele. O cara da Paulista. Então eles já vão embora. Então eles já vão embora. Pra casa, Lenor. Não, vem de novo, já vai dar outro rasante ainda. Vem? Aí, lá, Matheus. Aí, Matheus. Agora ele vai passar abaixo. Vai, Rogério.